Ô, Brutinho, tô lá fazendo meu xixi. Não, ô, patrão, peraí, patrão. Peraí, não tem banheiro químico, não. Considera aí, patrão, peraí. Considera aí. Não. Aí não. Pois aí, é, pois eu é. Moro aqui. Não, vamos lá. Aí, não, peraí, peraí, é minha casa. Tem que se considerar, aí, velho. É, tá todo mundo aí, minha mãe, todo mundo. É verdade, Brutinho, é verdade. Valeu, desculpa aí, viu, irmão? Desculpa aí. Atenção, Prefeitura de Salvador, se não tiver no próximo, o sistema vai ser bruto, porque eu vou mandar todo mundo fazer xixi na frente da Prefeitura. Tô logo avisando, hein? Tô logo avisando. Vem cá, vem cá. Não é Disneylândia não, amigo. O sistema é bruto pra qualquer um, viu?